Olá, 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 queridas almas, infinita de luz, salve! Bora para mais uma semana de leitura. Para quem ainda não me conhece, eu sou o Felipe Santos. Sou terapeuta, mestre, facilitador quântico integrativo e oraculista, idealizador e fundador aqui do Espaço Gratidão. Essa semana teremos duas opções, somente os tarôs. Primeira opção, pirita, com o Rider-Waite dourado, Rider-Waite gold. E a segunda opção, a granada, com o tarô hermético. Os links dos respectivos decks estarão ali na descrição, caso alguém queira adquirir. Essa leitura, ela vai funcionar da seguinte maneira: tem as opções, você pode escolher uma das opções e receber o que vem e adequar à tua realidade. Você pode assistir as duas leituras e ver qual ressoa mais com a tua energia, ou você pode também fazer uma pergunta para cada monte e receber o que vier. Temos um recadinho muito interessante aí para dar para você. O Seu Astral criou um e-book de lei da atração, vai ajudar nós aqui do canal também, e o link está na descrição do vídeo. Na descrição do vídeo também tem o link de dois e-books que a Chu lá do Astro Brasil fez para colorir com os animais de poder. Está incrível, eu vi a confecção desses e-books e estão maravilhosos. Pessoal, é o seguinte, essa é uma leitura coletiva e intuitiva, ela não vai ressoar com todos, nem tudo que eu disser aqui vai ressonar sua energia. Pega pra você somente o que é seu, o que não for você descarta, e assista também o seu ascendente, a sua lua, aqui no canal. Além do e-book do Seu Astral, do e-book da Chu, temos também uma super mega hiper ultra promoção rolando aí, 20% de desconto em alguns atendimentos de tarono de 1 hora, 2 horas na mesa real com baralho cigano, e também na mesa radiônica de saúde e mesa radiônica de prosperidade. Tudo isso com 20% de desconto. Isso se você não for membro da comunidade. Se você for membro da comunidade, não são 20, são 25%. Essa promoção dura durante todo o mês de agosto. Então, não perca tempo, entre em contato. Em alguns lugares dessa tela vai aparecer o meu WhatsApp para vocês entrarem em contato. Para participar da comunidade não paga nada. E se quiser saber mais da promoção, também chama a gente. E uma outra coisinha, só pra gente finalizar, sexta-feira agora, dia 23 de agosto, a partir das 19 horas, vai acontecer o Reiki Usui, um curso gratuito para todos vocês. Na descrição do vídeo tem também o link de inscrição, o form para você preencher, mas lembre-se, é gratuito, com certificação, com apostila, com sintonização, e vai ser bem bacana porque vai ser também por videoconferência. Vocês vão interagir comigo ao vivo, ok? Então, sem mais delongas, bora para a leitura desta semana de agosto. Bora? Geminianos e geminianas, bora lá. Se você escolheu a opção número 1, a pirita, essa é a sua vez. Dois de paus. O imperador, a força, o dois de espadas, os enamorados, e os seis de espada. No fundo do deck a gente tem um 10 de paus. Bom, geminianos, geminianas, vamos lá. 2 de paus, o imperador e a força. Aqui a mensagem é muito clara. Primeira coisa, saiba onde você quer chegar. Tenha uma visão clara do teu destino. Do que você quer alcançar? De onde você quer chegar? De onde você quer estar? O 2 de paus, ela é uma carta que eu associo muito ao propósito definido. Da gente definir o propósito. E é muito importante, porque para quem não sabe o que quer ou onde quer chegar, qualquer coisa serve. E eles estão falando isso porque, a partir desse propósito definido, uma atitude com confiança em si mesma. Em si mesmo. Acreditando na sua capacidade, na tua força, no teu potencial,
A força é muito sobre você olhar para você, olhar para o seu eu de ontem, olhar para o seu eu de hoje, olhar para como você quer o seu eu amanhã e acreditar nessa capacidade. Porque se você olhar para o eu de ontem, vai ver que você passou por muita coisa. E você não é nenhum fracote, nenhuma fracota. Muito pelo contrário, você é forte. Você tem poder. Aqui, imperadora, e está na sua mão. Está na sua mão. Você só precisa definir. Porque, por que que eu estou falando tudo isso? Porque o dois de paus, ele está clareado por um dois de espada. Tem gente que não sabe o que quer. Tem gente que está precisando tomar decisão sobre algo, mas não sabe se isso é realmente o que você quer. Se isso vai contribuir para você chegar onde você quer. Para você ser o que você quer ser. Para você ter o que você quer ter. É muito sobre isso. Sobre você definir o teu norte, até para você conseguir, tendo o teu norte definido, um parâmetro para tomar suas decisões. Porque aqui eu estou falando de geminianos, geminianas que estão no impasse. Alguns geminianos e geminianas podem estar no impasse por causa de algo ou alguém do passado. Tanto que o imperador aqui está clareado pelo namorado. Nós temos um dois de espada aqui falando da necessidade de uma decisão relacionada a uma escolha ou a uma parceria. E há uma necessidade de você tomar uma atitude, de você assumir autoridade e autonomia sobre essa situação e fazer aquilo que é melhor para você. Por quê? Porque a força aqui está clareada por um seis de espada. Domine os seus impulsos, mas principalmente domine os seus medos. Porque as coisas tendem a melhorar. As coisas tendem a começar a se movimentar num ritmo mais interessante para você. Tá? É lógico que alguns de vocês aqui precisam acreditar em si mesmo. Acreditar até mesmo no teu próprio potencial para você conseguir dar as costas a algo que está tóxico aí na sua vida. Tanto que nós temos o fim de um grande fardo aí na tua vida e olha aqui o mundo, a roda da fortuna. E você triunfando de maneira repentina. Olha a imperatriz, olha quantos arcanos maiores e tem um rei de ouros aqui ainda. Tem algo novo que aparece de maneira repentina para ti. Nós estamos falando daqui das coisas ficando bem mais leves para você. Mas se atente às orientações que essa leitura está te dando. Onde você quer chegar? Essa escolha ou essa parceria? Essa decisão? Se eu decidir por sim, vai me ajudar a chegar onde eu quero? Se eu decidir por não, vai me ajudar a chegar onde eu quero? Essa é a reflexão que você tem que fazer. Bora para a opção número 2. Para você que escolheu a opção número 2, a granada. Bora lá, é sua vez. Geminianos, geminiana. Para você que escolheu a opção número 2, dá um pouquinho desse mel para mim também. Porque olha, vou dizer para vocês que a leitura tá incrível. Seis de paus, rainha de copas, nove de ouros, nove de copas, cavaleiro de espadas, e o As de Paus. No fundo do deck a gente tem um 4 de ouro. E embaixo do 4 de ouro nós temos um 10 de espadas. Geminianos, geminianas que escolheram a opção número 2, tem aqui uma vitória, um reconhecimento muito grande. Que é do teu merecimento. E é mérito seu. Olha que interessante. 6 de pau, rainha de copas, 9 de ouro. Pode ser que vocês estejam se dedicando a algo que
exigiu muito trabalho, exigiu muita dedicação, exigiu muito esforço e vem o reconhecimento. Vem o fruto, vem a vitória em cima disso, e é algo que traz cura, traz bem-estar, traz satisfação, traz um bem-estar emocional muito grande para Gêmeos. Nós temos a Rainha de Copas, ouça a sua intuição, receba isso que está vindo, porque é uma grande recompensa. Isso não é nada mais, nada menos do que fruto do teu trabalho. Eu sempre falo, 9 de ouro, ele é diferente do 6 de ouro. 6 de ouro normalmente é alguém que oferece pra gente algo, ou algum dinheiro inesperado, ou algo que de repente simplesmente surge. Mas o 9 de ouro não, o 9 de ouro é aquela coisa que você plantou a semente, você regou, você cuidou, você semeou. E agora a árvorezinha cresceu e ela tá dando os frutos. E melhor ainda, agora nesse momento, é o momento propício da colheita, porque o fruto tá maduro. Seja numa questão afetiva amorosa, seja uma questão profissional, financeira, material. Aqui, geminiano, geminiana, estamos falando aqui de uma grande colheita, de uma grande recompensa chegando para você por causa do teu esforço. 6 de paus, ele está clareado por um 9 de copa, né? Estamos falando de uma vitória, de um reconhecimento que vai trazer muita felicidade. E para muitos, pode estar relacionado a um trabalho ou a algo que você estava se dedicando, se empenhando para você mesmo, para a realização de um desejo, para a realização de um sonho, para aquilo que faz o seu coração transbordar de felicidade, de alegria. Rainha de Copas com o Cavaleiro de Espadas, é isso, né? E aí a gente entra num ponto. Às vezes as coisas não vêm exatamente como a gente imagina. Vocês lembram que no início eu falei pra vocês da Rainha de Copas de estar receptivo, de estar receptiva a isso, não é? Pois é. E por que que eu falei disso? Justamente porque, assim, o Cavaleiro de Espadas é algo aí que chega alguma notícia, alguma informação que exige de você uma decisão, um posicionamento. Na maioria dos casos, você, a pessoa envolvida no Cavaleiro de Espadas fica indecisa, insegura. Mas aqui o universo está dizendo, receba. Vai chegar aí alguma notícia para vocês muito positiva e que vocês devem receber, que vocês devem aceitar. 9 de ouros com o As de pau. Nós estamos falando de uma recompensa que vem justamente de um impulso, de uma inspiração, de um começo que transforma. E eu vou dizer para vocês, tá? Aqui, podemos estar falando de uma situação onde você está se dedicando a algo, alguém vê o que você está fazendo, a pessoa te propõe alguma coisa, você aceita e você começa a desempenhar, e isso vai trazer frutos, porque nós estamos falando de um início transformador, nós estamos falando de alguma coisa que você começa que traz muita transformação. Agora, 4 de ouro com 10 de espadas, para alguns, nós estamos falando de uma estabilidade que é alcançada, que coloca fim a uma dor, para outros, nós estamos falando da necessidade de desapegar de algo para que uma dor acabe. E talvez seja justamente por causa de algum tipo de apego que vocês se encontram aí indecisos e indecisas em relação a essa notícia, essa proposta, esse convite que chega. Olha o página de pausa aqui, você começando algo aqui, ó, com muita empolgação, muito entusiasmo, algo que realmente, principalmente, tivermos falando aqui de questão profissional, financeira e material, nós estamos falando de você, né, tendo muito sucesso, de algo muito promissor, tá? Então, aproveita essa energia, vejo vocês na semana que vem, gratidão, deixa seu like, comenta, compartilha, ativa o sininho, se inscreve no canal, segue a gente nas outras redes sociais, se inscreve no curso de Reiki Sui 1 gratuito que nós vamos oferecer nessa sexta-feira e bora lá. Beijo no coração, namastê, gratidão. Arrou!